Também, boa, tá? Boa. Até já. Até já. Copa do Mundo FIFA 2022 no Casimiro. Oferecimento. O jogo já vai começar. Você tem tudo o que precisa para acreditar? Estrela Bet. Jogou, brilhou. iFood, o patrocinador oficial do Almoção da Torcida. Nubank, apoiador regional oficial da Copa do Mundo da FIFA.